Qual o peso que a gente pode considerar desse ataque para essa atual situação dos conflitos? A gente vinha de uma série de ataques do Líbano, Hezbollah, enfim. A guerra teve um movimento no foco e eu quero saber agora qual o peso desse ataque de hoje do Irã a Israel. Olá, Raquel. É um prazer mais uma vez conversar com você, com seus ouvintes, espectadores. Agora, a confusão, o conflito, ele escalou. Enquanto Israel estava apenas insultando e combatendo Beirute, o Líbano, e nós não tínhamos um oponente à altura. Agora, a briga não é mais com o Líbano apenas, é também com o Irã, que é uma potência nuclear, que tem uma expressão econômica importante na região, e, portanto, quando uma força contrária como o Irã agora entra na briga de forma muito objetiva, muito direta, certamente nós teremos consequências no médio e longo prazo, e que nós não sabemos ainda. Há uma imprevisibilidade. Os Estados Unidos estão se armando ou ameaçam, de alguma maneira, retaliação para defender o seu aliado local, e o Israel é muito importante para os Estados Unidos, porque naquela região, no Golfo e no Oriente Médio, é com Israel que os Estados Unidos contam, por diversos motivos. E nesse ínterim, ou nesse aspecto, Israel pode ter os Estados Unidos como um amigo que certamente pode tomar as dores desse ataque que você já mencionou, com mais de 200 mísseis, e certamente ao longo do dia, ao longo da noite, já naquela região, nós teremos outras reações. Israel, eu diria que não estava preparada para um ataque tão rápido. Claro que a inteligência de Israel, ela devia já ter algum sintoma do tipo de iria acontecer, mas a intensidade do ataque, a ação belicosa, não era talvez o que Israel esperava, e certamente os Estados Unidos vão monitorar. A reação não pode ser imediata, e nas relações internacionais, nós dizemos que a paciência ela é importante. E nem sempre o que nós dizemos que acontecerá hoje, de fato acontecerá hoje. Nós precisamos esperar mais um tempo para vermos os resultados. E certamente os resultados, pelo menos os prognósticos, não são os melhores possíveis.